Câmara Municipal. O clima está tão quente, mas tão quente, e aí eu não estou falando só do clima enquanto tempo, mas o clima na política, que se briga até para o título de cidadania, tá surpreso? É verdade, Douglas. Hoje, uma sessão tranquila, que seria tranquila na Câmara, com a aprovação de alguns projetos simples, ganhou essa conotação de ar político eleitoral visando 2026. O vereador Luiz Sampaio, do Progressistas, apresentou um pedido de concessão do título de cidadão teresinense para a deputada estadual Gracinha Monsanta, Gracinha Moraes Souza. E durante a apreciação e votação do texto, dois vereadores em especial se pronunciaram. O vereador Edilberto Borges, o Dudu, e o vereador Venâncio. O vereador Venâncio fez uma referência a uma proposição de Gracinha na Assembleia para a concessão do título de cidadão piauiense a Elon Musk, o empresário americano, né, de sul-africano, mas radicado nos Estados Unidos. E Dudu, por outro lado, revelou que não teria conhecimento das ações de Gracinha em prol da cidade de Teresina. Na hora da votação, quase todos votaram a favor, apenas a abstenção de Venâncio. Porém, Aloysio Sampaio, propositor da matéria, não gostou nada do pronunciamento contrário desses vereadores. E eu perguntei a ele se teria sido um desrespeito à vereadora Gracinha, à deputada Gracinha. Vamos ouvir o que ele disse. Eu acho que não é faltar respeito com a deputada Gracinha. Acho que a gente não pode politizar. Eu sou um vereador de oposição e já reconheci aqui diversas vezes atitudes positivas do governo, como a própria segurança pública, quando se ampliou aqui o efetivo da Polícia Militar, quando se investiu em novas viaturas. Então, eu acho que a gente não pode fazer uma política rasteira. Nós temos que fazer uma política com altivez. E a deputada Gracinha Monsanto é uma deputada corajosa, merece todo o respeito de qualquer casa legislativa do Piauí. Rasteiro ou não, o vereador Dudu e Venâncio, os dois do Partido dos Trabalhadores, reagiram à proposição para uma deputada que tem sido, acho que a única opositora, Rafael Fonteles, na Assembleia. Já se declarou pré-candidata ao governo do Estado em 2026, deve disputar contra Rafael Fonteles, e eu fui saber do vereador Dudu a resposta dele à crítica de Aloysio Sampaio de que teria sido uma política rasteira feita pelos parlamentares. E Dudu rebateu, dizendo que ainda não sabe o que foi que Gracinha fez por Teresina. Vamos ouvir. O título de cidadania teresinense, ele é dado a quem constrói a cidade, quem ajuda a construir a cidade. Em deferência ao próprio Aloysio, votei favorável. Agora, desconheço o serviço da deputada. E ele que apresente, que foi que ela apresentou de emenda. Vamos só ver aqui os últimos dois anos dela de deputado, que foi que ela deu de emenda parlamentar para Teresina, para a gente ver quem é que está com a verdade, para a gente ver quem é que realmente quer construir uma cidade. Então, o que eu disse, o que eu questionei foi isso. Agora, a gente tem uma deputada que propõe um título para Elon Musk, que propõe título dessa envergadura, não é alguém que queira construir, não é só Teresina, não. É o Estado, é o Brasil. Então está aí o ponto de vista do vereador Dudu. Eu fui aos números, Douglas, fui pesquisar. A deputada Gracinha foi uma das deputadas e deputados eleitas mais mal votada em Teresina. Gracinha teve 2.862 votos na eleição de 2022. Ela foi a quinta deputada eleita com a pior votação aqui na capital. Tem um colégio eleitoral muito forte na planície litorânea. Veio de lá a sua expressiva maioria de votação que a fez eleita. E eu acho que esses quase pouco menos de 10% dos votos dela aqui da capital mostra que a participação dela não é tão extensa aqui na capital, porém, virou polêmica mais um título. Eu me lembrava, Douglas, você se lembra de quando reprovaram o título para João Dória, né? Quando chegaram a votar contra alguns parlamentares ao título para Regina Souza. Foi. Né? Então, mais um episódio desses. Tá se,
está se retomando a polêmica dos títulos, né? Se eu fosse um vereador, eu esperaria para depois de outubro, para propor título de cidadão para alguém. Ou então que fizesse uma consulta ali nos bastidores com seus colegas antes. Gente, me ajudem aí e tal, não vamos criar polêmica não, eu estou também à disposição para votar e tal. Porque do jeito que está, meu amigo, simplesmente se apresentar, o vereador Dudu disse, ó, votei em consideração o vereador Aloysio e tal, mas aí... Porque nesse ponto aí, o voto é o em termos de repercussão, o voto é o menos importante. Porque o que fica é a declaração. E não é fácil, não. Douglas, aprovar um título, porque você precisa de 2/3, né? Então você precisa de mais de 20 votos. Fora qualificado, né? Então não é fácil, mas aprovado, a deputada Gracinha deve receber. Ir ao parlamento receber. Acho que eles. Acho que o pessoal do PT não vai não. Estar lá, não. Vai acho não. Difícil. É quórum qualificado, né? É, quórum qualificado. Quórum qualificado. Tá, você volta daqui a pouco na política do dia. Daqui a pouquinho vamos falar sobre o possível apoio do PSDB a Silvio Mendes. A decisão pode passar lá por Brasília. Vamos trazer os detalhes daqui a pouquinho. Eu acho engraçado. Pode tirar aí, Dio. Eu acho engraçado o seguinte. Vamos deixar para falar na política do dia, mas assim, mesmo escolhendo alguém que esteja disposto a disputar a eleição, é a questão do tempo. É. Tá, do tempo, nós vamos discutir isso na política do dia, mas é questão do tempo. E da estratégia, né? E da estratégia, porque estamos, como o Tarso disse, há menos de um mês as convenções. Logo em seguida vem a campanha, é curta. E a eleição, enfim. Vamos acompanhar, né?